O cara vai tirar o enterrar, O Vatfry. o Atiorararia. Nuna um caralho, rapaz, Nuna. Tirar você, chega. Viva! Subiu o Que miséria de lixeira! O povo diz a verdade, o tal do medo faz tudo. Mas dá com o crango de dinheiro, porra. Não é pro pouco o nome dessa peste é gato, não.